mais anos que eu caso. Tudo bem, senhora. Eu fico nervosa. Foda-se. Pega fogo nessa porra toda e morra todo mundo queimado. Ah! Fudeu. Que é isso aí? Nada que é nessa porra também. Que ódio, a porra do urso maldito. Filha da puta! Desgraçado! Morreu, né? Feliz. Caralho, outro visão. Ih, fudeu, bicho louco. Morreu também. Nesse lugar aqui, mano. Porra! As drogas! Ui! Escapou! Morre não? É desgraçado. Morre não. Eu sou ruim de tiro, essa porra não morre. Demorou.
Não mate civis inocentes. Ninguém é inocente. Ah. Belo acidente. Vem. Que isso? Da puta! Sai. Deixa aí em algum lugar quando terminar aqui, eu acho ele. Tá, calma aí. Deixa aí, ó, que eu vou deixar. Aqui, ó. É Rio de Janeiro, amigo. Rio de Janeiro. Ih, caralho, fudeu. Chegaram, só foi falar em bandido, fudeu. Foda-se. Deus, Deus? Calma aí. Ah, Deus aqui, passando em cima de você. Ai, daí, porra. Drogado aqui, fudeu. Vou virar crente. As drogas da religião aqui tá foda. Esse barulho não é bom, é urso. Uhum. Ser destruído aqui. Destruiu para roubar.